Oiê, bora crochetar, minha gente. Hoje eu trouxe pra vocês essa opção aqui, ó. Nada mais, nada menos que a bolsa mais linda. Muito linda, né? Uma pegada super gringa. Essa alça aqui, ó, é sensacional. Vocês vão se apaixonar. Eu me apaixonei do início ao fim, da confecção dessa bolsa, tá? Ela é linda. Olha só, coisa linda, minha gente. Uma aula super rica, tá? Então deixa muito like pro YouTube entregar para várias crocheteiras que merecem ter uma aula dessa, tá certo? Durante o vídeo mostro tudo, todo passo a passo, várias dicas. Vocês não vão ter muita dificuldade em crochetar essa peça não, tenho certeza, tá bom? Sem mais delongas, que eu acredito que você esteja apaixonada nela e queira crochetar ela, bora simbora. Ela é linda demais, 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 demais. Olha só. Coisa mais linda. Bora se bora crochetar. Então, bora lá começar a nossa peça de hoje, a nossa bolsa de crochê de hoje. Hoje a gente vai utilizar um fio diferente, tá? Normalmente aqui no canal eu trago muita proposta de peças com fio de malha. Mas hoje a gente vai utilizar esse tipo de fio aqui, que é o barbante. Esse aqui é o número 8, tá? Eu vou deixar o link especificamente desse fio aqui pra vocês na descrição do vídeo e de todos os materiais que eu utilizar também. Estarão o link de cada um dos materiais na descrição, tá bom? Mas isso aqui é barbante número 8, minha gente. Eu vou utilizar dois tipos aqui, ó. Tá vendo que tem o lilásinho aqui e o off, tá bom? Eu vou utilizar os dois porque eu quero que a minha peça ela fique mais estruturada. Então, pra dar mais estrutura, eu vou utilizar dois fios, tá? Os dois são da mesma espessura, tá bom? Mas você pode utilizar o fio que tiver disponível. Fio de malha, fio antúrio, né? Que é os fios de poliéster. Enfim, pode utilizar o fio que tiver disponível. O que pode acontecer é você ter que diminuir ou aumentar algumas correntinhas iniciais, aumentar ou diminuir algumas carreiras, dependendo do tamanho que você queira e da espessura do seu fio que você está utilizando, tá? Mas calma que você vai entender tudo durante a confecção que vamos fazer aqui juntas. Então, é por conta disso que eu vou utilizar dois fios, tá? Vou utilizar ele, vai ser conduzido, as duas pontinhas. Para que a minha peça fique mais estruturada, mesmo utilizando esse fio que é mais molinho, tá certo? Ditas essas informações, vamos começar. A agulha que eu vou utilizar hoje é a número 5 milímetros, tá? Ó, tá vendo? 5,0. É mais fininha. Vou deixar o link para vocês também na descrição. E bora lá. Peguei aqui, ó, os meus dois fios, as minhas duas pontinhas de fios. E vou começar fazendo o nozinho inicial, tá? Pego as duas, ó. Sempre envolvendo os dois fios na minha agulha, porque eu vou trabalhar com os dois, tá? Vai ficar meio que mesclado, meio não, vai ficar mesclada a nossa bolsa, lilás e off, tá certo? Pronto, fiz isso aqui, ó. Agora, após fazer o nozinho inicial, eu faço correntinhas, normal, tá? Ó, correntinhas, vou fazer 25 correntinhas normais, tá? A diferença é que eu tô trabalhando com dois fios, tá vendo? Mas são correntinhas normais, de 25. Prontinho, fiz as minhas 25 correntinhas, ó, iniciais, ficou assim, tá vendo? Agora vamos virar aqui, ó, por trás das correntinhas, nesses elinhos que tem aqui atrás. Aqui é a frente das correntinhas e atrás delas tem esses elinhos, tá vendo? Vamos fazer, trabalhar agora nesses elinhos. Esse primeiro elinho aqui, ó, você pula, tá? Ó. Deixa eu mostrar pra você visualizar bem. Tá vendo esse primeiro elinho aqui, ó? Você pula e vem no próximo, que tá aqui, tá bom? Ó. Primeiro elinho aqui, você pula e vem nesse próximo que está aqui, ó. Tá vendo? Aí, aqui nesse próximo, você vai entrar embaixo dele. Tem que ter mais paciência com esse tipo de fio, né? Porque é mais delicado mesmo, é normal. A peça demora mais pra crescer, a gente demora mais pra crochetar. Mas o crochê é isso, tem que ter paciência. Ó, puxei o fio por debaixo do elinho, fecho ponto baixo, tá? Vou pro próximo elinho todo livre agora. Agora não precisa pular mais nenhum elinho não, tá? Só aquele primeiro. Agora, ó, vou pro próximo elinho aqui, tá vendo, ó? Todo livre. Coloco a minha agulha embaixo dele, tá? Puxo o fio, finalizo ponto baixo. Desse jeito aqui. Finalizou, vou pro próximo elinho, tá aqui, ó. Tá dando pra você ver bem, tá vendo? Ó. Coloca a minha agulha embaixo dele. Puxa o fio.
fecho ponto baixo, ó. Tá vendo como vai ficando? Vou pro próximo aqui, ó. Tá vendo? Próxima linha aqui de trás. Coloco a minha agulha embaixo, ó. Como eu tô utilizando dois fios, eu tenho que pegar os dois elinhos aqui, ó. O lilás e o off, tá vendo? Puxo o fio, finalizo o ponto baixo. E assim você vai indo até o final, tá? Embaixo de cada elinho, finaliza o ponto baixo. Prontinho, cheguei aqui no final da carreira, ó, no último elinho, que é aquele elinho que fica atrás do nozinho inicial, tá? Esse aqui é o último elinho. Aí, o último ponto da carreira, você faz embaixo, né, desse último elinho, tá? Ó, finalizei. E ficou assim a primeira carreira, tá vendo? Aí, agora, você sobe uma correntinha e vira o trabalho. Virando o trabalho, vamos começar a segunda carreira. Vamos fazer 10 carreiras, assim, desse jeito, de pontos baixos, vai e vem, tá bom? Serão 10. Então, a gente subiu a correntinha, virou o trabalho. Venho aqui nessa próxima correntinha toda livre, deitada. Não é essa aqui não, tá? Essa aqui foi a que eu subi pra virar o trabalho. Eu venho na outra aqui, ó. Toda livre, deitada, embaixo dela, tá? Embaixo das duas laçadas que ela tem. Ó, entrei embaixo, pego meu fio, puxo, finalizo ponto baixo. Vou embaixo da próxima, ó, tá vendo aqui? Próxima correntinha tá aqui, toda livre, ó. Vou embaixo dela, pego embaixo das duas laçadas que ela tem, puxo o fio, finalizo ponto baixo. E assim vou indo até o final da carreira. Será desse jeito, até a última correntinha ali. Chegar ali embaixo da última correntinha, faz o último ponto baixo da carreira, sobe a correntinha, vira o trabalho e começa tudo novamente, até completar 10 carreiras de pontos baixos, vai e vem. Aí você vai completando até chegar a 10. Desse mesmo jeito aqui que eu acabei de explicar pra você. Ó, voltei pra mostrar pra vocês onde é que fica a última correntinha, tá vendo? Ó, tá vendo aqui, ó? A última correntinha. Embaixo dessa última correntinha, a gente finaliza o último ponto baixo da segunda carreira, tá? Tem que finalizar essa última correntinha. Desse jeito aqui, ó. Ficou assim. Aí, agora, você sobe a correntinha. Vira o trabalho, ó. Começa tudo novamente, tá? Vem aqui na primeira correntinha deitada, nessa daqui não, essa é que a gente subiu pra virar, vem nessa daqui, ó, toda deitada, toda livre, embaixo dela, puxa o fio, finaliza o ponto baixo. E assim vai indo até o final da carreira, tá? Chega no final, faz do mesmo jeito que eu acabei de mostrar pra você, inicia a próxima e vai fazendo isso, até alcançar 10 carreiras, desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Vai ficando bem estruturadozinho, bem bonito. 10 carreiras, tá? Prontinho, acabei de finalizar aqui as minhas 10 carreiras, tá? De pontos baixos, vai e vem, conforme eu expliquei pra você, tá bom? Feitas as 10 carreiras, eu vou medir pra não restar dúvida em vocês, tá? Ó, essas 10 carreiras ficaram com exatamente 20 centímetros assim. E assim ficou com 8 centímetros, tá? Podendo variar. Um pouquinho pra mais, um pouquinho pra menos, sempre pode variar, tá? Mas agora, finalizadas as 10 carreiras, a gente vai pro próximo passo, que é contornar essa nossa base aqui com uma carreira de pontos baixos ao redor. Então, aqui, ó, eu fiz o meu último ponto baixo embaixo da última correntinha dessa décima carreira. Não subi a correntinha pra virar o trabalho não, tá? Porque a gente não vai virar agora mais. Fiz o último pontinho, ó, não subi a correntinha. Pra virar não, mas vou subir uma correntinha, mas não é pra virar, tá? Finalizei o último ponto baixo da carreira, subi a correntinha e venho aqui no mesmo local que eu fiz o último ponto baixo e faço mais um, no mesmo local. Faço mais um ponto aqui, porque aqui é a quina, tá bom? A gente precisa desse trabalhado aqui pro arredondado ficar certo nas quinas. Fez isso, agora a gente vai vir aqui, ó, ao redor dessa primeira lateral. E aqui a gente não tem um local específico para colocar, mas dá pra você entender. Por exemplo, aqui, ó, já é um buraquinho. Vou colocar um ponto aqui, vou colocar outro aqui, vou colocar outro aqui, outro aqui, outro aqui, e assim vou indo. Até chegar aqui na próxima quina. Eu acho que vão dar 8 pontos aqui, ó, dentro desse espaçozinho, tá? Eu acho que darão 8 pontos baixos, vamos ver. Então, finalizei esse trabalhado aqui, ó, da quina. Aí, eu venho aqui, ó. Bem aqui, tá vendo? Puxo,
fio, finalizo ponto baixo. Finalizei, vou aqui pertinho, ó, tem um buraquinho, minha agulha vai entrar. Quando a sua agulha entrar, você finaliza o ponto baixo. É perceptível, tá? Não é difícil visualizar onde é pra fazer o ponto baixo, não. Já venho aqui, ó, do ladinho, já vejo que dá pra finalizar o ponto baixo. Ó, aí eu venho aqui, ó, do ladinho, tá vendo? Já dá pra finalizar o outro. Ó, como vai ficando. Venho aqui, ó, do ladinho, já dá pra finalizar outro, tá vendo? Se perceber que entrou muito aqui pra dentro, você desmancha e pega numa estrutura mais fina, tá? Se perceber que entrou muito aqui pra dentro, mas normalmente a sua agulha já vai no local certo. A minha já tava no certo. Eu que imaginei que tivesse entrado muito pra dentro, mas não tava. Tá vendo? Tá certo. Aí eu venho aqui do lado. Faço mais um ponto baixo. Venho aqui também. Faço mais um ponto baixo. Vamos contar? Acho que ainda falta um aqui, hein? Ó. Depois desse arredondado aqui, a gente fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Falta um aqui, ó. Tá vendo? Antes de chegar aqui nessa correntinha aqui de baixo, que será a próxima quina. Ó, falta um aqui. Aí eu finalizo o meu último ponto aqui, ó, desse trabalhado que a gente tá fazendo ao redor da base. Nessa primeira lateralzinha aqui, depois desse arredondado aqui, ó, que foi a primeira quina, a gente fez 8 pontos baixos. Aí chegamos aqui, ó, nessa correntinha aqui de baixo, tá vendo, ó? Que será a próxima quina, tá? Então, venho aqui, ó. Finalizei aqui essa primeira lateralzinha. Aí, venho aqui. Nessa primeira correntinha aqui, ó. Tá vendo? Primeira correntinha aqui, ó. Coloco aqui embaixo dela, minha agulha. Finalizo um ponto baixo normal. Subo uma correntinha e finalizo mais um ponto baixo no mesmo local, tá? No mesmo pezinho do ponto que a gente acabou de fazer. E no mesmo local aqui, ó. No mesmo buraquinho, a gente faz mais um ponto baixo. Pra gente conseguir o arredondado da quina. Tá bom? Ó, desse jeito aqui. Fez isso. Aí, agora a gente segue aqui embaixo. Aqui embaixo é mais fácil porque tem as correntinhas, ó. Pra você visualizar. Então, embaixo de cada uma delas, a partir dessa próxima aqui, ó, toda livre, você faz um ponto baixo. Até chegar nessa última aqui, que é a próxima quina. Prontinho, acabei de chegar aqui no final, ó. Bem na última correntinha, é bem aqui no nozinho inicial, tá vendo? Que vai ser a próxima aqui, não, bem embaixo dessa última correntinha aqui. Aí você coloca a sua agulha embaixo dela, puxa o fio, finaliza um ponto baixo, sobe uma correntinha e no mesmo local finaliza mais um ponto baixo. Pra gente fazer a quina igual todas as demais que a gente fez até agora. Desse jeito aqui. Pronto, fez? Aí você trabalha aqui, ó, nessa outra lateral igualzinho você trabalhou aqui, tá? Vai dar 8 pontos baixos também, provavelmente, aqui, ó. Até chegar nessa primeira correntinha aqui, que é a próxima quina, tá bom? Prontinho, finalizei aqui essa lateral, ó. Mais essa lateral, igualmente essa daqui, tá? Deu 8 pontos aqui também, tá bom? Então, aqui, ó, cheguei nessa partezinha aqui, na primeira correntinha aqui, ó. Dessa parte maiorzinha também, tá vendo? Aí, aqui nessa primeira correntinha embaixo dela, você faz mais uma quina. Ponto baixo, correntinha, ponto baixo no mesmo local. Que é pra finalizar essa quina aqui também, ó. Desse jeito, tá vendo? Quinas finalizadas. Aí, agora você vai fazendo, ó, um ponto baixo embaixo de cada correntinha até chegar aqui, ó. Até chegar nessa daqui, tá? Mas quando tiver perto, eu chego. Quando tiver perto, eu volto com vocês. Mas depois dessa quina aqui que a gente acabou de fazer, embaixo de cada correntinha seguinte, um ponto baixo até chegar aqui, ó, nessa daqui, antes da primeira quinazinha que a gente fez juntas, tá? Nessa daqui, ó. Aqui já é a correntinha da quina, primeira que a gente fez juntas. Aí você para aqui nessa correntinha, mas eu volto com vocês. Prontinho, tô chegando aqui no final, ó, tá vendo? Bem pertinho da primeira quina que a gente fez, foi essa aqui, ó. Então, aqui é o final, tá? Da nossa base por total, depois do contorno que a gente faz. Tá bom? Então, aqui, ó, nessas duas correntinhas, tá vendo? Bem aqui nessa primeira quina,
Aqui, ó, vai ser nosso último ponto baixo aqui, ó. Tá vendo? Nessa penúltima correntinha aqui, ó. Tá vendo? Nessa última correntinha, antes das duas da quina, tá vendo? Aqui, ó. Ponto baixo, o último aqui, pra gente finalizar a nossa base, desse jeito. Agora, a gente vai começar, de fato, o corpo, né? As carreiras de subida da nossa bolsa, tá certo? Então, aqui foi o final, ó, da nossa base por completo. E a partir daqui, ó, dessa primeira correntinha, que foi a primeira quina, tá vendo aqui, ó, que a gente fez? Essa primeira correntinha é o início do corpo da nossa bolsa. Então, aqui eu venho, ó, nessa primeira correntinha dessa primeira quina que a gente fez juntas, ó. Aqui, puxo o fio, finalizo ponto baixo. Só que a gente vai puxar de forma diferente pra ficar bonito o desenho. Então, finalizamos totalmente a base. Venho aqui na primeira, ó, correntinha dessa primeira quina que a gente fez aqui, ó. Tá vendo? E ao invés de puxar o fio por baixo dele, a gente vai puxar por cima dele, assim, ó. Porque ele vem meio que torcido e fica bem bonito o desenho. Puxou, fecha, tá? Ponto baixo normal. Aí aqui você marca, tá bom? Com um pedacinho de fio, porque aqui é o início da sua bolsa, né? Do corpo da sua bolsa, tá bom? Então você marca com um pedacinho de fio ou com um marcador também. É bom que seja um pedacinho de fio diferente, pra você não se confundir. Mas se você não tiver, marca com um marcador, com uma tesoura, com alguma coisa. Ó, por exemplo, eu vou marcar com a tampa de uma caneta. Aí aqui, ó, nesse pontinho que eu acabei de fazer, que foi o primeiro ponto baixo, eu venho aqui na correntinha, ó. Tá vendo? A correntinha que se formou quando eu finalizei esse primeiro ponto aqui, ó, de subida da nossa bolsa, eu marco. Tá bom? É primordial que você marque, tá? Esse pontinho aqui, essa correntinha que se formou logo após a gente finalizar esse primeiro ponto de subida, da primeira carreira de subida da nossa bolsa, tá? Do corpo da nossa bolsa. É, essa bolsa aqui, o corpo dela, as carreiras que a gente vai fazer que correspondem ao corpo da nossa bolsa, ao tamanho, né? Da nossa bolsa, não terá fechamento, tá? Serão carreiras contínuas. A gente não vai fazer o fechamento para começar a próxima carreira, não. A gente vai fazer carreiras contínuas. Por isso, a gente marca desse jeito aqui, tá bom? Então, é primordial você marcar esse pontinho aqui. Porque esse pontinho aqui indica que é aqui que a gente começou a próxima carreira, tá bom? E um pontinho anterior a ele indica que a gente finalizou a carreira. Então, esse pontinho aqui anterior, quando a gente finalizar essa carreira que a gente acabou de iniciar com esse primeiro pontinho aqui... Esse pontinho aqui anterior indica que a gente finalizou a carreira aqui. E aqui, onde tá marcado com a minha tampa de caneta, já iniciou a próxima, entendeu? Então, é primordial você marcar esse pontinho aqui, quando você inicia a carreira, tá certo? Porque uma correntinha anterior sinaliza que você finalizou a carreira aqui. E a correntinha seguinte, que tá marcada, e você vai marcar em todas as carreiras que fizer essa correntinha aqui, indica que iniciou a próxima carreira aqui. Tá certo, minha gente? É primordial você marcar esse ponto aqui. Marca com qualquer coisa que tiver aí disponível, tá? Mas marca ele. Aí, marcou ele aqui, você parte para a próxima correntinha toda livre, que também faz parte da nossa quina. As nossas quinas, vocês sabem, ó, vocês dá para perceber que elas têm três correntinhas, as quinas. Porque lembra que nas quinas a gente fez um ponto baixo, uma correntinha e um ponto baixo no mesmo local. Então, quer dizer que a gente ficou com três correntinhas, ó, em cada quina, tá vendo? Uma, duas, três. Uma, duas, três. Aqui, ó, uma, duas, três. E aqui também, onde a gente começou o nosso pontinho aqui, o primeiro pontinho, tá vendo? Do corpo da nossa bolsa. Aqui é o primeiro que a gente finalizou esse primeiro pontinho embaixo da primeira correntinha dessa quina. Aqui é a segunda e a terceira, tá bom? Então, você sempre vai começar... a carreira, né? A próxima carreira no primeiro pontinho aqui, ó, da quina, tá bom? Que é esse aqui que a gente acabou de marcar, tá certo? Então, aqui, ó, marcou o pontinho que eu falei pra você, que eu acabei de explicar tudinho certinho, vai pra próxima correntinha, que é a da quina, ó, tá aqui, pega embaixo dela, ó, das duas laçadas que ela tem, tá bom? Pronto, pegou embaixo dela aqui, ó.
puxa o fio por cima, como eu expliquei pra você. Puxou, fecha o ponto baixo. Finalizou o ponto, vai pra próxima correntinha aqui, que também faz parte daqui, né? A terceira. Coloca a agulha embaixo dela, coloca a agulha por cima do seu fio e puxa ele. Finaliza o ponto baixo. Finalizou, vai pra próxima, seguinte. Puxa o fio por cima, né? Com a agulha por cima dele. Finaliza o ponto baixo. Finalizou, vai pra próxima correntinha toda livre. Puxa o fio, ó, com a agulha por cima dele. Puxou, finaliza ponto baixo. E assim você vai indo pra cada correntinha agora, tá? Independente se é quino ou não, pra cada uma, ó. Um ponto baixo embaixo de cada uma das correntinhas. Até chegar aqui, ó, tá? Quando chegar aqui onde tá a sua marcação, aí uma correntinha anterior você já sabe que quando chegar aqui, ó, finalizou a carreira. Já vai pra próxima, tá? Porque é carreira contínua, não tem fechamento. Chegou aqui nessa carreira, nessa correntinha anterior da sua marcação, você já sabe, finaliza o ponto baixo aqui normal, né? Já sabe que finalizou a carreira. Parte para a próxima correntinha que tá marcada e começa a próxima carreira, com ponto baixo também. Será todo em ponto baixo as carreiras, tá bom? Mas quando chegar aqui eu volto com você para não restar dúvida mesmo em vocês. Acabei de chegar aqui na correntinha anterior da minha marcação, tá vendo? A minha marcação tá aqui, ó. A minha tampa de caneta tá embaixo dessa correntinha aqui e eu cheguei aqui, ó, na anterior. Nessa anterior aqui, quer dizer que quando eu finalizar esse ponto baixo aqui, nessa correntinha anterior, eu finalizei a primeira carreira de subida da minha bolsa, tá? Ó, tá vendo? A correntinha anterior de onde tá a minha marcação. Finalizo o ponto baixo, né? Embaixo dela. E isso quer dizer que eu finalizei a primeira carreira de subida da minha bolsa, do corpo da minha bolsa. E quando eu tirar aqui, ó, a minha caneta aqui dessa correntinha embaixo dessa correntinha aqui e fizer um ponto baixo aqui, ó, onde tá a minha marcação, quer dizer que eu iniciei a próxima carreira já, tá bom? Ó, então eu vou tirar aqui, vou fazer um ponto baixo normal, tá? Igual aos demais. Pronto, finalizei esse ponto baixo, quer dizer que eu comecei a próxima carreira já. Aí eu marco, tá? Não esquece de remarcar não, ó. A correntinha que se formou quando a gente finalizou esse último ponto que a gente fez agorinha, ó. Marca novamente, tá bom? Quer dizer que já comecei a próxima carreira. E todas as carreiras serão assim, tá certo? Contínuas, só de pontos baixos pegando embaixo de cada correntinha, tá bom? E toda vez que chegar aqui, ó, nessa marcação você retira, faz o ponto baixo, tá? E volta a remarcar. Igualmente eu fiz aqui com vocês, tá bom, minha gente? O trabalho é esse, tá certo? Carreiras contínuas de ponto baixo. Embaixo de cada correntinha, ó, você vai fazer um ponto baixo, pegando sempre por cima do seu fio, assim, ó. Colocando a agulha por cima do fio, puxa, faz o ponto baixo. E assim vai indo. Embaixo de cada correntinha, um ponto baixo, tá? São carreiras contínuas. Até alcançar um tamanho bom de carreiras. A gente vai fazer 20 carreiras, tá? Vamos fazer 20 carreiras de pontos baixos. Até alcançar um bom tamanho. Que serão 20 no meu caso. Mas você pode fazer quantas quiser, tá certo? Relembrando pra vocês. Fez a carreira todinha de ponto baixo. Chegou aqui. Nessa penúltima correntinha aqui. Antes de onde tá a marcação. Quando você finalizar o ponto baixo aqui. Quer dizer que você finalizou a carreira, tá? Para iniciar a próxima, super simples, continua fazendo, tá bom? Vem aqui para a próxima, aqui onde é que tá a sua marcação, tira, faz o ponto baixo e volta a remarcar. Porque esse pontinho aqui que tá marcado quer dizer que você iniciou a próxima carreira, tá certo? Aí você faz 20 carreiras, tá bom? Eu acredito que tenha entendido e se não entendeu, volta o vídeo, tá bom? Vê o vídeo todo completo primeiro para você entender o passo a passo, aí depois você retorna a assistir o vídeo e faz junto comigo. É só confiar e fazer o que eu tô falando e fazendo que dá certo no final. Confia no processo, confia no que eu digo e no que eu faço que vai dar certo para vocês. E qualquer dúvida deixe nos comentários, mas não tenho do que se preocupar, só faz o que eu faço, tá bom? E é isso. Prontinho, minha gente, finalizei aqui em número de carreiras do corpo da minha bolsa. Eu vou falar pra vocês quantas carreiras eu fiz e eu vou medir também, tá? Pra você ter a noção de em centímetros, tá bom? Mas eu vou finalizar com vocês aqui primeiro, pra gente depois fazer a medição e continuar. Ó, cheguei aqui
na correntinha anterior à minha marcação, tá vendo? A correntinha que tá a minha marcação é essa aqui. Nessa aqui, anterior a ela, a gente vai fazer o último ponto da última carreira, tá? Do corpo da nossa bolsa. Eu até cortei o meu fio já, ó. Pronto. Último ponto baixo finalizado. E aqui, aonde está a marcação, a gente não vai fazer mais nenhum ponto. Porque se a gente fizer aqui, ó, a gente já inicia a próxima carreira. Então, não é pra fazer mais aqui, tá? Onde tá a marcação. Faz aqui na penúltima correntinha, né? Na última correntinha da carreira, no caso. Que foi onde eu fiz aqui agorinha com vocês. Esse nosso último ponto, tá bom? Aí, eu retiro a minha marcação e bora pro fechamento, né? Ó. Finalizei o último ponto da carreira. A minha marcação tava aqui, eu acabei de tirar. Aí, agora eu corto meu fio, o meu já está cortado. Tiro ele todo aqui, ó, pra fora. E bora pro fechamento aqui. Por mais que as nossas carreiras foram contínuas e não tem fechamento, dá a impressão que não acabou, né? Mas com esse fechamento aqui, esse último fechamento que a gente vai fazer, vai ficar tudo lindo, tá? Confia no processo, que é assim mesmo, tá bom? Pronto, tirei todo o meu fio, a minha marcação tava aqui, ó. Tá? Eu retirei. E agora eu venho aqui, ó. Pulo a correntinha que a minha marcação tava e venho na outra aqui, ó. Desse jeito. Levo o meu fio, ó. Da frente pra trás, tá? Ó, desse jeito aqui. De frente pra trás. Assim. Deixa eu fazer novamente, ó. Minha marcação tava aqui, tá bom? Eu pulei a correntinha que tava a minha marcação e vim na outra. Coloco a minha agulha aqui atrás, ó, da correntinha. E puxo o meu fio de frente pra trás. Desse jeito aqui, ó. Levo aqui pra trás. Fiz isso, eu posso puxar assim um pouco, ó. E vou vir aqui por trás dessa correntinha aqui, ó, que tá saindo o meu fio. Tá vendo? Essa correntinha aqui, ó. Eu venho por trás dela. Ela tem o elinho aqui atrás, ó. Dá pra você ver que ela tem o elinho e tem ela aqui, a correntinha. Aí, eu vou entrar atrás do elinho. Ó. Você pode fazer isso com agulha de tapeceiro também, tá? Que é mais fácil, mas eu vou fazer assim mesmo, ó. Eu entro atrás do elinho e vou entrar no meiozinho da correntinha, tá? No meiozinho da correntinha. Deixa eu entrar aqui pra você ver. É um pouco mais apertadinho, né? Porque esse fio é mais apertadinho mesmo, ó. Entrei, ó, por trás do elinho, tá vendo? E agora, ó, no centro da correntinha, no meiozinho da correntinha. Tá vendo? Pronto, fiz isso, meu fio tá, continua aqui atrás. Aí, eu pego meu fio, trago aqui, ó, pela frente novamente e levo pelo centro da correntinha lá pra trás novamente. E por trás do elinho também, que a gente entrou por baixo dele também, lembra? Pronto, trago aqui pra trás. E agora, só é ajeitar aqui na frente, ó. Regulo, posso puxar, ó, o meu fio que tá lá atrás pra regular. Faço isso aqui, ó. Vou regulando, vou ajeitando. E tá vendo que não fica praticamente diferença nenhuma no fechamento? Por mais que as nossas carreiras não tenham tido fechamento, ó. Nem parece, tá vendo? Fica bem bonito também, ó. Desse jeito. Pronto, fizemos o fechamento da última carreira, tá? Finalizamos o corpo por completo da nossa bolsa. Sendo assim, a gente finalizou por completo o corpo da nossa bolsa. E ficou assim. Coisa mais linda. Eu vou afastar um pouco a câmera pra gente continuar. Tá? Mas dá pra você ver aqui como é que já tá, ó. Olha o fundo dela como fica linda. A estrutura fica ótima. Tá bom? E ela fica linda. Ficou mesclada, né? Como eu falei pra vocês que eu usei os dois fios pra ficar mais estruturada. E ficou assim, a coisa mais linda. Deixa eu afastar a câmera que eu vou medir. Eu fiz 20 carreiras, tá? E pra você contar as carreiras, você não conta por aqui, não. Por esse lado, nem pelo lado que a gente fez o fechamento aqui, não. Você conta pelos lados, pela lateral. Pra você não se confundir no número de carreiras, tá bom? Então, aqui, ó. Nessa lateral tem 20 carreiras.
E nessa outra lateral tem 20 carreiras também, tá bom? E em centímetros vamos medir agora. Olha só como é que ela fica linda, super grande, super espaçosa, ó. Muito espaçosa e muito leve, minha gente, muito leve. Foi isso que eu mais gostei, mais me apaixonei. É a leveza e a estrutura ao mesmo tempo, que deu uma super estrutura, por mais que o fio seja fino, sabe? Seja mais maleável. E a leveza que tem essa peça, muito leve. E ela é muito linda. O acabamento dela, ó, fica bem profissional, viu? É linda demais. Eu fiz 20 carreiras, como eu falei pra você. E agora eu vou medir. Caso você esteja trabalhando com outra espessura de fio, aí você já tem noção. Essa aqui, ó, é a parte da frente, tá? Essa minha parte aqui que eu fiz o fechamento com vocês agorinha, ó, que ficou assim. Quase imperceptível, tá vendo? Do jeito que eu fiz com vocês. Essa parte é a de trás. E essa outra parte aqui, ó, é a frontal, é a da frente. Então, tô medindo nessa parte aqui, tá? Ficou essas 20 carreiras, né? Ficaram com... Deixa eu ver aqui. 16, tá? 16, 17 centímetros, tá bom? Podendo variar sempre e também você faz do tamanho que você quiser. Mas ficou com 16, 17 centímetros e 20 carreiras, contando sempre pela lateral, pelas laterais. Porque se você contar pelo lado frontal e pelo lado traseiro, não dá certo. Conta pelas laterais para você ter certeza do número de carreiras, tá? E em medição ficou isso. Agora a gente vai partir para o próximo passo, que é a nossa alça. Ó, para fazer a nossa alça, você vai fazer assim primeiro com a sua bolsa, ó. Faz assim, tá? Desse jeito. Ó, deixa ela bem bonitinha aqui na frente, ó. Tá vendo? Bem estruturadazinha. Nada torto, ó, a parte da frente. Tá tudo ok, ó. Deixa bem ok mesmo essa parte da frente, tá? Pra gente não começar a fazer alça e depois ter que remanchar porque ficou torta a parte da frente. Deixa bem direitinho, ó. Tá vendo? Desse jeito. Aí você vai vir aqui, ó, na lateral agora. Primeiro em uma, depois na outra, logicamente. Vem na lateral, na primeira lateral. Depois de fazer isso aqui, ó, que eu fiz com vocês, tá? Endireitar a peça pra ela ficar bem certinha aqui na parte da frente. Assim, desse jeito, ó. Bem certinha, tá vendo? Aí você vem aqui nessa primeira lateral. Nessa primeira lateral aqui, ó, você tá vendo? Deixa eu focar mais. Prontinho. Nessa primeira lateral aqui, ó, você tá vendo que tem essa correntinha aqui do meio. São duas correntinhas que ficam bem no meio da lateral, tá vendo aqui, ó? Ó, é mais tipo a quinazinha da lateral, tá vendo aqui? Ó, tem essa correntinha e essas duas correntinhas. Tá vendo que fica bem na quinazinha da lateral? E na outra também, a mesma coisa, ó. Tá vendo que nessa outra quinazinha aqui da lateral também tem as duas correntinhas, que são essas duas, que fica bem na quina, ó, da lateral. São essas duas correntinhas. Elas estão nas duas laterais da nossa bolsa, tá? Ó, nessa daqui, ó, são essas duas aqui. Fica bem na quina, ó, da nossa lateral. Estão vendo, né? Essas duas correntinhas aqui. Pronto. Aí, a gente vai fazer o seguinte, pra ficar bem explicado pra vocês... Vai ser dessa forma. É, depois, aqui, ó, dessas duas correntinhas que estão bem na quina das nossas laterais, você vai contar pra esse lado 8 correntinhas, tá? Logo após essas duas correntinhas aqui, ó, pra esse lado, você conta 8. Por exemplo, elas estão aqui, ó. Essas duas correntinhas aqui são a quina da minha lateral. Aí, logo após essas duas correntinhas aqui, ó, essa, ó, essa... E essa. Aí eu conto 8. 1, 2, 3, 4, conto 8, tá? E marco. Vamos lá contar, ó. Identifiquei as minhas duas correntinhas aqui que estão na quina, ó, da minha lateral, tá? Aí eu conto 8 logo após ela. As duas são essa. Primeira, segunda. Identifiquei as duas correntinhas que estão na quina da minha lateral. Depois delas, pra esse lado aqui, eu conto 8, ó. Então, depois dela, a primeira é essa aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cheguei na oitava, marco com alguma coisa. Pronto. Eu vou marcar com um pedacinho de fio, porque eu vou precisar dessa minha agulha. Então, você corta aí.
pedacinho de fio de outra cor pra não confundir você. Ou um marcador, alguma coisa, tá, minha gente? Eu vou marcar com um pedacinho de fio aqui, que fica melhor pra quando a gente começar a fazer nossa alça. Ó, peguei o pedacinho de fio lilás. Aqui, ó. E vou marcar aqui, desse jeito. Pronto, marquei. Marquei aqui, aí agora eu volto aqui novamente, ó. Identifico novamente as duas correntinhas que são a quina da minha lateral. E logo após elas, eu conto 8 pra esse lado aqui, que é o lado, que é o lado de trás da bolsa, tá? Então, as minhas duas correntinhas aqui, ó, que são a quina da minha lateral, estão aqui. Logo após ela, pra esse lado aqui, agora eu conto 8, ó. Elas estão aqui, né? Pulo elas e venho aqui, ó, na primeira logo após elas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A oitava é aqui, ó. Tá? Desse jeito. Aí eu viro aqui, pego mais um pedacinho de fio e coloco aqui na oitava desse outro lado também. Foi a forma que eu mais achei explicativa, ups, pra mostrar pra vocês. Tem outras formas de fazer essa marcação? Tem, mas ia confundir a cabeça de vocês e não ia dar certo. Então, assim, foi a melhor forma que eu achei pra explicar pra você, tá bom? Pronto, marquei aqui também, ó. Igualzinho o outro, a outra parte. Bora contar pra ver. Agora a gente vai contar todas as correntinhas, incluindo essas duas aqui da quina, tá? Ó, a parte dessa que tá marcada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tá bom? 18 correntinhas ao total aqui, com essas duas que estão marcadas e com essas duas da quina da minha lateral. Do mesmo jeito, você vai fazer nessa parte aqui, nessa outra lateral aqui, do mesmo jeitinho. Identifica, ó, as duas correntinhas que são a quina da minha lateral e faz a mesma marcação, do mesmo jeito, tá? Não tem diferença nenhuma, faz do mesmo jeito. Pronto, aí agora, depois de você marcar as duas laterais, você vai começar junto comigo agora a fazer a nossa alça maravilhosa. Eu tô em dúvida se eu uso, se eu continuo usando os dois fios na cor, um na cor lilás e o outro na cor off, ou então eu só uso off na minha alça. Realmente eu tô em dúvida, mas eu acho que eu vou continuar na mesma pegada de fazer com os dois, com as duas cores mesmo, tá bom? Caso acabe o meu lilás, que eu tô com medo disso, de o meu lilás acabar. Aí, caso acabe, eu desmancho e faço só com uma cor, com o off, no caso. Mas eu vou continuar com vocês nas duas cores. Bora lá, né? Pego aqui, ó, os meus dois fios que eu tô trabalhando, como vocês já sabem. Desse jeito aqui. E venho aqui, ó. Em uma das minhas laterais primeiro, depois a gente faz a outra. Eu venho aqui, essa correntinha aqui, ó, que tá marcada, que eu marquei com vocês, a gente não vai utilizar ela não, tá? A gente utiliza a que está perto dela. Essa aqui a gente deixa, que está marcada. E vem na próxima aqui, ó, tá vendo? Coloco a minha agulha embaixo. Puxo meu fio. Puxei, finalizo ponto baixo. E você puxa do mesmo jeito que a gente fez o corpo da bolsa, tá? Puxando o fio, ó, por cima. Com a agulha por cima dele. E não por baixo, por cima. Assim, pra ficar no mesmo desenho da bolsa. Do corpo da bolsa. Puxei. Aí, agora eu fecho ponto baixo normal. Desse jeito. Aí, aqui nesse mesmo buraquinho, nesse mesmo local, a gente vai fazer outro ponto. No mesmo local que a gente acabou de fazer esse, a gente faz outro. Puxo por cima, tá? Cuidado pra não esquecer. Por cima do fio, assim, ó. E puxo mais um ponto baixo, né? E finalizo mais um ponto baixo no mesmo local. Pronto, desse jeito. Assim, ó. Tá bom? Fez esses dois pontos no mesmo local, você segue agora fazendo um ponto embaixo de cada correntinha seguinte. Ó,
próxima correntinha toda livre tá aqui. Venho embaixo dela, coloco a minha agulha por cima do fio e puxo ele. Finalizo ponto baixo, normal. Vou pra próxima, toda livre, finalizo ponto baixo, normal. E assim vou indo, até chegar ali do outro lado, onde tá a nossa marcação. Tá bom? Ó, desse jeito. Pra cada correntinha toda livre seguinte, um ponto baixo. Desse jeito. Tá bom? Até chegar aqui, ó, do outro lado. Quando tiver chegando aqui do outro lado, eu volto com vocês. Prontinho, cheguei aqui do outro lado já, ó, na minha outra marcação. E a correntinha, ó, que tá embaixo da minha marcação, eu não utilizo ela não. Igualmente aqui, ó, onde a gente começou, tá? O trabalhado da nossa alça. Aqui onde tá a minha marcação, ó, eu deixo, tá? Não utilizo essa correntinha não, que tá a minha marcação não. Utilizo a anterior a ela, que é essa aqui no nosso caso agora, ó. Tá vendo? Aqui é o nosso último ponto dessa primeira carreira da nossa alça. Pronto, fiz isso aqui, ó. Agora eu venho aqui, ó, preste atenção. Faço isso aqui, ó, pra facilitar, tá bom, ó. Finalizei aqui o pontinho, aí eu faço isso aqui pra facilitar o trabalhado aqui da nossa alça. Fiz isso aqui, fiz o último ponto, fiz isso aqui, aí eu viro assim um pouquinho a peça pra facilitar mesmo, tá? E coloco o meu fio, ó, que eu tô trabalhando pra cá, tá bom? Pra cá, pra facilitar. E faço assim e viro a peça. Virei a peça, aí agora eu venho aqui, ó, nessa primeira correntinha do primeiro ponto da primeira carreira da nossa alça aqui, tá? Assim, ó. Finalizei o último ponto aqui atrás, assim, ó, com vocês, tá? Não foi isso? Aí fiz assim, virei um pouquinho aqui a peça, coloquei o meu fio pra cá e vou fazer assim, ó. Pego a minha agulha, venho aqui, ó, na primeira correntinha do primeiro ponto que a gente fez aqui, dessa primeira carreira da nossa alça. Coloco a minha agulha embaixo dessa primeira correntinha, desse jeito. Aí, eu pego meu fio e puxo por debaixo da correntinha. Fiquei com duas laçadas na agulha, fecho ponto baixo, normal. Desse jeito, certo? Fechei, aí agora eu continuo, tá bom? Próxima correntinha livre tá aqui, ó. Coloco a minha agulha embaixo dela. Puxo o fio, finalizo o ponto baixo. Vou pra próxima, ó, toda livre. Puxo o fio, finalizo o ponto baixo. Vou pra próxima, puxo o fio, finalizo o ponto baixo. E vou fazendo isso até chegar ali do outro lado. Um ponto baixo embaixo de cada correntinha, ó. Até chegar aqui. Se tiver chegando aqui perto, eu volto. Ó, tô chegando aqui onde a gente começou, pertinho já, ó. E a gente continua, tá bom? Essa alça também será em forma circular, em carreiras. Tá certo? Sem fechamento, sem nada. Aqui eu continuo, chegando pertinho aqui de onde a gente iniciou o trabalho. Ó, continuo. Próxima correntinha toda livre. Ó, a próxima também toda livre tá aqui, ó. Essa do meiozinho, tá vendo? Coloco a minha agulha embaixo dela, puxo o fio, finalizo ponto baixo. Próxima tá aqui, ó, toda livre, tá vendo? Próxima aqui, coloco a minha agulha embaixo, continuo. Fazendo ponto baixo por todas elas, tá? E vai fazendo isso de forma circular e vai subindo a sua alça dessa forma, tá bom? Vai fazendo, ó, ponto baixo de forma circular. Embaixo de cada correntinha vai fazendo pontos baixos e assim vai subindo as carreiras e o tamanho da nossa alça, tá certo? Prontinho, minha gente, finalizei aqui a primeira parte da nossa alça, ó, fiz algumas carreiras. Foram 24 carreiras, tá? Mais ou menos aqui de comprimento desse primeiro lado da alça. Mas você pode fazer do tamanho que você quiser, mas eu fiz 24 carreiras desse lado e vou fazer igualzinho a esse lado, vou fazer desse outro lado, 24 também, para depois que crescer aqui desse outro lado, a gente juntar aqui em cima as duas partes da alça, fica super linda, tá bom? Para você finalizar aqui, ó, quando você finalizar a quantidade de carreiras de um lado e do outro, de um lado só, tá? Porque do outro lado você não é para cortar o fio, não, quando finalizar do outro lado aqui, não, tá bom? Só finaliza desse jeito aqui, desse lado aqui, desse primeiro lado da alça. Do outro lado, você não corta o fio,
tá certo? Então, aqui, ó, pra finalizar desse lado aqui, nessa parte aqui de dentro, ó, da bolsa, tá vendo? Bem aqui, ó, tá vendo aqui? Eu vou seguir aqui com o meu dedo, mais ou menos, ó. Pego aqui, ó, na abertura da bolsa, dobra a alça assim, ó, mais ou menos. Pego aqui na abertura, ó, da bolsa, no pezinho, tá vendo? Do começo da alça. E faço assim, mais ou menos, ó, tá vendo? Aí, deu aqui em cima. Então, nesse pontinho aqui de cima, ó, eu fiz assim, ó. Dobrei a alça aqui, mais ou menos, ó, assim. Fiz assim, ó, reto e cheguei aqui. Então, nesse pontinho daqui, eu vou finalizar, tá bom? Essa minha última carreira. Assim, ó, entro aqui, ó. Pode até ser no centro do ponto aqui, ó, tá vendo? Ao invés de ir embaixo da correntinha, vai no centro dele. Pra gente fazer esse fechamento, né, esse acabamento de forma bem simples. Peguei aqui, ó, e faço baixíssimo, tá? Essa laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava, fazendo ponto baixíssimo. Pra fazer um fechamento bem bacana, tá certo? Desse jeito. Aí aqui eu posso cortar o fio, tá? Desse lado aqui, ó, do primeiro lado da alça, posso cortar o fio quando finalizar as carreiras, tá bom? Mas desse outro lado aqui, quando eu fizer as minhas carreiras, eu não corto o fio, não. Tá certo? Aí aqui eu corto o fio. Ó. Tiro ele todo aqui, ó. Pra fora. Desse jeito aqui, ó. Tá vendo como ficou aqui o final da alça? Você pode finalizar aqui também, se não quiser com ponto baixíssimo, igualzinho a gente finalizou o corpo da bolsa, lembra? Que foi aqui, ó. Você pode finalizar igualzinho, tá? Mas dessa forma também dá certo. Mas pode ser do mesmo jeito que você finalizou a bolsa. Pronto, tirei ele todo. Aí agora eu venho aqui por trás, ó. Se você quiser fazer do mesmo jeito da bolsa, deixa eu mostrar pra você o fechamento, né? Ó, tiro aqui. Porque daquele jeito fica bem imperceptível onde foi que a gente finalizou, tá bom? Ó, finalizei aqui, ó, o último pontinho, né? Conforme eu expliquei pra você, eu segui o meu dedo aqui, ó, tá bom? Do mesmo jeito que eu expliquei pra você, finalizei o último pontinho. Aí, cortei o fio, tirei aqui todo, desse jeito, tá? Aí, aqui, ó, nesse próximo pontinho aqui, nessa próxima correntinha aqui, eu pulo e venho na outra. Aqui, ó, por trás dela. E levo a minha laçada aqui pra trás. A laçada que eu cortei. Pronto. Fiz isso aqui, ó. Aí agora eu faço a mesma coisa. Eu venho aqui por trás, ó, dessa correntinha que a minha laçada tá saindo. Por trás dela. Entro, ó, por debaixo do elinho e no meiozinho da correntinha, tá? Aqui. Deixa eu entrar aqui pra mostrar pra vocês. Ó, a correntinha, minha laçada tá saindo dessa correntinha aqui, ó. Tá vendo? Aí eu venho por trás dela. Por debaixo do elinho, ó, que tem atrás dela. E pelo meio da correntinha também, ó. Tá vendo? Pronto. Aí eu pego o fio que tá aqui atrás, ó. Trago aqui pra frente novamente. E levo ele lá pra trás pelo meio da correntinha. É igualzinho o fechamento que a gente fez ali, tá? No corpo da bolsa, ó. Fica bem mais acabado do que com o ponto baixíssimo. Mas com o ponto baixíssimo dá super certo também. Tá bom? Ó. Desse jeito. Aí aqui, ó, você coloca a agulha de tapeceiro. Vou deixar o link pra quem não tem, comprar, tá? Porque a agulha de tapeceiro ajuda muito nessas finalizações. Aí você coloca esse restinho aqui na agulha de tapeceiro e esconde por aqui por dentro mesmo, tá bom? Eu só vou colocar o meu por aqui, ó, porque só é pra mostrar pra vocês. Mas você esconde, principalmente se você vender as suas peças. E essa peça aqui realmente é uma peça digna de catálogo de vendas, tá bom, minha gente? Então, façam aí de várias cores, com vários tipos de materiais também é válido fazer, né? Com vários tipos de fios para colocar no catálogo de vocês. Pronto, finalizamos, ó, a primeira parte da nossa alça. Desse outro lado aqui você vai fazer do mesmo jeito e a mesma quantidade de carreiras, tá? Em quantidade de carreiras eu fiz aqui, ó, deixa eu contar pra vocês. Aqui foi o nosso, a nossa marcação, posso tirar já, tá? E marco do outro lado. Do mesmo jeito que eu fiz aqui, eu faço do outro lado. Ó. Primeira carreira foi aqui, ó. Eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 carreiras eu fiz, tá bem? E em centímetros ficou ó, com exatamente, deixa eu medir aqui pra você. Em centímetro ficou com 19 centímetros, tá bom? Aí do outro lado eu faço essas mesmas quantidades de carreiras, né? Ou a quantidade de carreiras que você quiser. E em centímetros também, tá bom? Aí desse lado aqui, ó, você faz a marcação igualzinho, eu expliquei pra você desse outro lado. E faz a mesma coisa, até alcançar o mesmo tamanho. Pra depois aqui em cima, ó, a gente fazer a junção. Vai ficar linda, confia, tá bom? Vai ficar bem grandinha também, mas você pode fazer a alça do tamanho que você quiser. E é isso, galera. Eu vou fazer aqui do meu outro lado, provavelmente aqui do outro lado. Vai faltar fio lilás, então eu vou fazer com uma cor só, tá bom? Vai ficar meio que estranho, pode ser que sim, mas pode virar moda também, tá certo? Mas enfim, acredito que você já tá dando pra entender como vai ficar linda, tá certo? Vou continuar aqui e já volto com vocês. Prontinho, minha gente, finalizei a outra parte da nossa alça, tá? E eu finalizei ela com uma cor só. Comecei com as duas cores e finalizei com uma cor só porque meu fio lilás acabou. Mas você finaliza aí do jeito que você quiser, tá bom? Então aqui, ó, eu vou seguir a mesma técnica que eu fiz do outro lado, ó. Aqui na divisão da bolsa, tá vendo? Vou fazer assim com a minha alça, ó, dobrar ela. E na divisão aqui da bolsa eu vou seguindo com o meu dedo até encontrar o meiozinho, que é aqui, tá? Ó, no pontinho daqui de cima, onde eu vou finalizar agora a minha outra parte com vocês. E aqui o fechamento eu vou fazer em ponto baixíssimo mesmo nessa outra parte, porque eu não vou cortar o fio, tá? Então eu coloco aqui, ó, no pontinho do meio, né, conforme eu expliquei pra você. Aí eu coloco aqui, puxo o fio e essa laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava, fazendo o fechamento em ponto baixíssimo, tá? Aí agora eu corto meu fio. Deixo uma boa quantidade, tá bom? Porque a gente vai precisar fazer a costura ali. Então, deixo uma boa quantidade. Melhor sobrar do que faltar. Vou cortar o meu fio aqui. Como eu tô trabalhando com duas pontas, eu corto as duas pontas. Cortei o fio, aí eu tiro ele todo aqui, ó. Depois de fazer o ponto baixíssimo, tá? Tiro ele todo pra fora aqui. As minhas duas pontas, no caso. Pronto, tirei ele todo, ó, o fechamento aqui ficou assim, com o ponto baixíssimo. Esse fechamento aqui vai ficar pra baixo da alça, então nem vai aparecer, tá bom? Por isso que eu fechei assim, em ponto baixíssimo. Mas do outro lado você faz daquele jeito que eu mostrei, que fica bem melhor, bem mais invisível, tá certo? Pronto, fiz isso aqui, aí agora eu pego a minha agulha de tapeceiro. Pra quem não conhece a agulha de tapeceiro, eu vou mostrar pra vocês. A agulha de tapeceiro é isso aqui, ó, tem de vários tamanhos, eu tenho ali até uma maior do que essa. Vou deixar o link na descrição, tá? Pra quem quiser adquirir esses materiais. Todos os materiais que eu tô falando aqui, eu vou deixar o link de cada um deles na descrição pra você adquirir, se você quiser, esses materiais que eu tô utilizando hoje. Aí eu pego a agulha do tapeceiro e coloco o meu fio aqui, ó. Tem um buraquinho bem bacana, aí rapidinho você coloca o seu fio no buraquinho da agulha. Aí eu vou colocar as minhas duas pontinhas aqui. Deixa eu esticar aqui pra ficar melhor de passar. Pronto, coloquei as minhas duas pontinhas, ó, na agulha de tapeceiro, tá vendo? E agora vamos costurar, né? Vamos unir uma ponta da alça com a outra, certo? Ó, aí você vai dobrar a alça assim, ó, desse jeito. Assim, tá vendo? Dobra assim, tá? Com a abertura aqui, ó, que fica dela, assim, ó, você vai dobrar assim. É importante dobrar bem direitinho, tá? Tanto de um lado, ó, como do outro. Ajeita a sua bolsa, né, em primeiro lugar. Principalmente a parte da frente, tá? Que vai ficar pra frente, pra que a sua peça não fique torta, ó. Deixa eu mostrar mais distante pra você. Você vai ajeitar a sua bolsa, né, a sua peça, coloca assim, ó, uma por aqui por dentro. E ajeita pra ficar bem direitinho aqui na parte de frente, tá? Na parte frontal. Eu tava na parte de trás, né? Mas você ajeita bem na parte frontal aqui, ó, pra ficar bem bonitinha.
bem ajeitadinha. Aí aqui, ó, tá vendo a abertura aqui, ó, bem encostadinho da parte da alça aqui? Aí você vai fazer assim, ó, tá? Toda a alça você vai fazer assim, porque nós vamos montar ela assim, tá bom? Aí do outro lado também, aqui, ó, mesma coisa. É importante você ajeitar com as mãos, tá? Pra não ficar nada torto, pra depois não ter que desmanchar e ter que fazer de novo, ó, vai ficar assim, tá bom? Vamos lá. Aí eu vou costurar por essa parte aqui de trás, mas a frente é do outro lado, no meu caso, tá certo? Aí aqui, ó, eu venho. Tô aqui com a minha agulha do tapeceiro, meu fio. Aí as duas partes da alça, tá? Dobradinha. Tá certo, ó? Pra encontrar uma outra aqui, ó, tá vendo? O importante é que esteja dobradinha, conforme eu expliquei pra você, assim, ó. Pra não dar nada errado, tá bom? Aí eu pego aqui, ó, e venho aqui, colo elas duas aqui mais ou menos, tá vendo? No meio, e pego aqui nesse pontinho do meio, ó. Vamos começar assim, tá? Foi o pontinho do fechamento, ó, do outro lado, tá vendo? Pego nele. Aí eu puxo aqui o meu fio. É bem fácil, na prática você vai entender como é fácil fazer a junção, tá certo? Não tem por que se desesperar, não. Ó, coloquei assim, ó, e agora é costurar, tá bom? Ó, desse jeito. Aí eu vou aqui, ó, na próxima correntinha toda livre desse lado da alça e dessa próxima aqui também, do outro lado da alça, ó. Aqui, tá vendo? Se der errado a primeira vez o fechamento, desmancha e faz de novo, tá? Essa junção aqui não tem problema nenhum. Porque pode dar errado, tá bom? Mas só é você não desistir. Pronto. Sempre vai ajeitando, tá bom? Finalizou aqui, ó. Vai pra próxima correntinha toda livre desse lado. E a próxima livre do outro lado. Sim, ó. E vai fazendo fechamento. Eu tô testando com vocês esse fechamento, tá? Se eu perceber que não tá legal, eu vou desmanchar e fazer de novo. Mas provavelmente vai dar certo. Finalizou, ó, vai pra próxima correntinha toda livre do outro lado. E a próxima toda livre desse outro lado. Aqui. E vai fechando. Fazendo a junção. Isso aqui é fácil, tá, minha gente? Não tem nem por que ter medo. Fechou, vai pra próxima toda livre desse lado, próxima toda livre desse outro lado. É assim mesmo. Bora lá, ver se dá certo. Pronto. Pego a próxima livre, ó, desse lado aqui, ó, vejo, né, qual é que tá toda livre, pego ela e pego... essa daqui também, do outro lado. Vou colocar o fio aqui pra baixo. Esse fio eu vou deixar aqui pra baixo, tá? Ó, esse fio aqui e aqui pra baixo. Pego a toda livre desse outro lado. Verifico qual é que tá toda livre. Aqui, ó. Puxo o fio. Deixa eu ver aqui qual é essa pontinha que não veio. Pronto, agora veio. Pronto, fez isso, ó, vai pra próxima toda livre desse lado aqui, ó, tá? E a próxima toda, e esse fiozinho, ó, pra baixo, tá? Coloca ele pra baixo, não deixa ele assim, não, coloca ele pra baixo. Pode até deixar assim, eu acho, bora ver se pode. Deixa eu puxar aqui. Pra ver se não tem problema também deixar ele. Não, não tem problema não, tá? Porque se a gente deixar ele pra baixo, vamos ver se dá diferença, né? Deixa eu tirar aqui e fazer novamente. Pronto, vou deixar ele pra baixo pra ver. E vou pegar na toda livre desse lado e na toda livre aqui do outro lado, deixando ele pra baixo. Eu acho que não vai ter diferença muita não, viu? Ó, não tem quase diferença não, tá? Então não se importa com isso não. Pronto, fez isso, ó, pega na outra aqui toda livre, ó, presta atenção pra não pegar na mesma, tá?
Se acontecer também, eu acho que não tem tanto problema não, mas tenta não pegar, né? E aqui eu vou fechando. Tá vendo que vai juntando aqui e fica bem, ó, invisívelzinho, tá vendo? Aí pega aqui do outro lado, na do outro lado aqui, ó. E vou fazendo o fechamento. Tá dando certo, tá? Super certo. Pronto. Vou aqui do outro lado aqui também, ó. Acho que tá dando pra vocês verem bem, tá bom? Acho que a explicação dessa aula ficou super bacana. Eu demorei um pouco pra finalizá-la por conta disso, porque eu queria que vocês pegassem mesmo como é que faz, tá? Pra começar do iniciozinho da aula até o final e conseguir confeccionar a bolsa de vocês, tenho certeza. E qualquer dúvida, deixa nos comentários, que assim que possível eu volto pra responder vocês. Me sigam lá no Instagram também, tá bom? Que lá eu tiro muitas dúvidas de vocês, quem entra em contato comigo pelo direct. Então, me segue por lá. É o arroba feita a mão por Isa, tá bom? Ó, vou aqui, ó, desse lado, do outro lado aqui. Vendo? Isso aqui rapidinho você faz, tá? Você vai saber. Quando você estiver fazendo a junção aqui, você vai saber o que fazer. Mesmo nunca tendo feito, ó, a junção. Olha que linda essa junção, minha gente. Linda demais. Pronto, aí falta só um pouquinho aqui, ó. Você vira a peça. Vê aqui tá toda livre desse lado aqui, ó. Não utilizou ainda. Aí você pega. Aí abre a peça assim, ó. E vê aqui não utilizou ainda aqui desse outro lado. Só é você ir virando a peça, tá bom? Que você vai vendo o que tá acontecendo, tá bom? Ó, essa daqui eu não utilizei ainda, aqui embaixo. Aí eu vou fazendo, vou virando a peça pra finalizar. Mas é muito fácil. Essa peça ficou muito show, muito linda. E eu já quero fazer em outros materiais, com outras cores, porque eu achei incrível. Pronto, finalizei. Eu vou aqui na próxima, sempre verificando aqui eu peguei e aqui está toda livre. Vou aqui. Isso aqui já tá na parte de baixo, praticamente. Verifica se tá tudo ok. Pronto, aí agora eu vou aqui. Isso aqui tá toda livre, né? E aqui. Essa é a parte mais fácil da bolsa, tá? Mais rápida também. Rapidinho você faz isso. Ó, essa daqui tá toda livre. Essa aqui eu já utilizei. Essa tá toda livre. Essa tá toda livre. Pronto. E essa aqui é a última, eu acredito. É essa desse lado e essa aqui do outro lado, ó. Que praticamente é a mesma onde a gente começou, mas você pode colocar na mesma, tá? Não tem problema não, só para fazer o acabamento aqui. Fica tudo bem fechadinho. Ops. O que aconteceu aqui? Qualquer coisa que emperrar aqui, aí você desfaz e faz de novo, tá? Que pode acontecer de enganchar alguma coisa aqui. Só é ter paciência. Ó. Aí aqui no final você pode ainda entrar aqui, ó, nessa ultimazinha aqui mais ou menos. Vou entrar por aqui assim, ó. E vou fazer um último ponto. Aqui assim, ó. Tá vendo? Pegando um pouquinho desse lado e um pouquinho desse outro lado. Bem pouquinho, só para finalizar mesmo aqui e ficar bem seguro essa junção. Deixa eu ver se dá certo aqui já. Pronto, ó, tá vendo que ficou bem mais seguro? E ainda posso dar outro pontinho aqui, ó. Porque aqui a gente já vai esconder o restinho do fio, né? Para fazer o acabamento final. Todos os restinhos de fios que sobrarem, tá? Faz o acabamento final para ficar bem seguro. Como é que eu faço os acabamentos finais desses restinhos de fios? Aqui, ó, na alça, por exemplo, né? Nessa junção da alça, ó. Ficou linda, por sinal, tá vendo? Você tem a opção de colocar por aqui mesmo, ó, ou lá para dentro, né?
da alça. Coloca aqui, ó, a agulha tapeceira e coloca lá pra dentro, tipo assim, ó. Finalizei aqui a costura, né, a junção, aí faço isso aqui, ó. Entendeu? Pronto. Aí pode colocar mais, quanto quiser. Aí quando ver que tá bom já, aí você pode colocar, ó, vim aqui, ó, por dentro de uma laçadinha aqui, ó, na parte de fora mesmo, tá? Tipo assim. Faz isso aqui, ó. Pronto, fez isso? Aí você aqui, ó, faz isso aqui com a mão, coloca uma gotinha de cola, cola bem firme e corta rente depois. Vai ficar super segura a sua peça, tá bom? Desse jeito. As finalizações. Aí todas você faz assim, ó. E a junção ficou linda e super segura aqui, ó. Do lado de baixo da alça e aqui também, ó. Na parte de cima ficou super linda e segura. Tá bom? Agora eu vou cortar aqui meu fio, vou colocar minha etiqueta. O fecho também vou indicar pra vocês qual eu colocaria aqui e já volto. Pois bem, minha gente, finalizei a minha 100% de forma bem simples, mas ficou incrível. Que coisa mais linda. Coloquei a etiqueta aqui, ó, tá vendo? Ficou bem linda a etiqueta aqui desse jeito. A alça ficou incrivelmente linda, olha só. Olha só que peça linda, minha gente. Nem parece que foi com fio mais fino, mais maleável, viu? Ficou super estruturada, muito linda mesmo. Vou mostrar de pertinho pra você, peraí, tá? Olha só que coisa mais linda, minha gente. Ó, coloquei a etiqueta aqui, ó, tá vendo? A alça fica bem robusta, coisa mais linda. Olha só, coisa linda. Ó, deixa eu baixar assim. Tá vendo que coisa mais linda? Ela fica perfeita, super estruturada. Nem parece que o fio é tão leve, sabe? Ela é muito leve, muito leve. Olha ali a parte, tá vendo? De dentro da costura, fica linda. Ela é toda linda, olha só. Quando você fizer a sua, você vai ficar apaixonada assim como eu, viu? Linda demais. E o fecho que eu falei pra você é o imantado em corino, que dá pra você colocar aqui dentro, ó. De um lado e do outro. Vou deixar o link da aula pra vocês aqui em cima. Vai aparecer aqui ou aqui. Aí é só você clicar que já vai direto pra aula que eu ensino a colocar esse fecho. Tá bom? Espero muito que você tenha gostado dessa aula. Eu mais que amei. Deixa eu mostrar ela mais de distante. Afastei a câmera aqui pra mostrar pra vocês ela por completa, tá bom? Ela é linda, ficou linda demais. Olha só. Super linda. Vocês vão amar, tenho certeza. Deixa teu like, tá bom? Entreguei ouro pra vocês nessa aula, então não esquece de deixar um like, um comentário, se inscrever no canal, tá bom? E curte muito essa aula pro YouTube mandar pra muita gente, muita crocheteira que merece ter uma aula dessa, tá certo? Um beijão pra você, até o próximo vídeo. Bye-bye.